Então, hoje vai ser uma live e ao mesmo tempo vou gravar material para o YouTube, tá bom? Então, para quem estiver ao vivo, pode depois assistir de novo no YouTube. E quem estiver no YouTube, pode assistir as lives também no Facebook, tá bom? Então, vamos lá. Vou abrir aqui o site. Estou usando aqui o Warehouse. Tem outros sites para fazer baixar projetos, né? Então vocês podem usar qualquer objeto, qualquer desses projetos. Vou pegar um exemplo qualquer. A ideia é mais mostrar o programa novo na versão 9.3.1, né? Dá para fazer no SketchUp, no Revit, assim como for. Vou pegar essa casa aqui, uma casa contemporânea de luxo, diferente, né? Vamos lá. Abriu. Ontem a gente fez uma live, né? A gente não postou no YouTube, mas essa vai ficar no YouTube também. Pra gente desenferrujar um pouco o YouTube, né? O YouTube tá com mais de 3 mil seguidores, mas nunca mais postou nada, né? Então, uma forma de renovar o conteúdo lá. Então, aqui é o projeto. Uma das coisas que eu gosto de tirar são essas. São os objetos aqui, como árvores, tudo, né? Então vamos sair apagando essas árvorezinhas, né? Porque no Lumion as árvores são mais reais. Árvores pequenas, árvores grandes, tudo isso pode apagar. Pedrinha também, se quiser tirar essas pedras também, não tem problema. A gente consegue aproveitar, mas geralmente eu uso as pedras que já tá no lombo, são mais reais. Geralmente as lives elas duram em média de meia a uma hora. Meia hora a uma hora. Que é o processo que a gente costuma levar de renderização, né? Com o nome um. Os carros também dá para tirar. No nome eu tenho cada carro muito bom. Então, a gente depois aí acaba as lives. Ah, como é que arruma o Lumion 9? Eu trabalho com a Lumion já tem quase 10 anos, né? Então a gente sempre me disponibiliza para poder fazer live, divulgação, treinamento, palestras, livros, tudo isso aí. A molecada que chegou agora aí já aprendeu comigo.
Quem quiser compartilhar também a live nos seus grupos, no... fique à vontade também. Timeline. Quem quiser compartilhar com os amigos, pode enviar para eles também o link da live. É isso aqui. Não vou exportar, modelo tridimensional. Casa de luxo enorme, nome da casa. Então vamos exportar casa de luxo enorme. Exportando. Ele abre na versão no DAI, né? O Sketch também, não precisa ter mais. Vou pegar agora o Lumion. Deixa ele abrir aí. Eu só vou compartilhando aqui nos grupos no celular, as pessoas estiverem em outro grupo para assistir também. Abriu na versão 9.3.1 Pro, a mais completa do mercado, a última geração de Lumion 9. Vamos aguardar abrir mais um pouquinho. Então vamos lá. Pegar ou importar. Casa de luxo enorme. Enorme. Ok. Última live que eu fiz nem tava barbudo, né? Tá aparecendo a barba aqui. Ligado aqui. Geralmente dá uma levantadinha aqui na galera. Porque ele tá enterrado, tá vendo? Aí essa bolinha aqui é importante, ó. Sobe ela e desenterra para ela não ficar. A gente faz essa caixinha, dá para fazer não tão alto, né? Só uma calçadinha de leve. Vou diminuir minha webcam aqui. Agora vamos para as câmeras. Posicionamento de câmera é importante. Não que não vá mudar depois com o tempo, né? Mas é só para a gente ter uma noção de ângulo do nosso projeto. Projeto grande, né? Então ele vai
também de frente. Okay. Por mais que a gente mova depois, a gente pode depois não perde o foco, né? Sempre a visão. Então vamos lá para os primeiros estilos. Amanhecer. Nublado. Realístico. Durante o dia. Esboço. Eu gosto de esboço, mas não é realístico, né? Interiores. A gente escolhe de acordo com a função. Vou deixar aqui então durante o dia. Depois a gente vai mudando depois. Agora vamos botar aqui outro ponto importante. Perspectiva ligado. Pode dar uma ajustada na câmera. A gente consegue ajustar aqui a altura do observador. Quando a gente vê no corredor aqui, ó, a gente pode dar uma inclinada. Se a pessoa for menor, ela abaixa um pouquinho mais, ó. Mais ou menos minha altura aqui. Próximo passo. Se quiser mudar aqui, ó, atualiza, a câmera dá aquela atualizada legal. Vamos para o céu. Já dá um outro também tchan, né, com a câmera. Mas tem que dar um destaque para o projeto, né? Só ficar pondo preto. Aqui, vamos inverter o céu também aqui, ó. Talvez fique assim, depois a gente vai mudando. Vamos continuar na edição aqui agora. Materiais. Materiais de grama, né? Tem vários tipos também. Apareceu um pouco de grama mais aqui. Intervalo entre as pecinhas aqui. A gente tem como mexer na colorização. Vários outros elementos, né? Vou finalizar, vamos ver a câmera como é que tá. Vai dar uma diferença, né? Vou mandar o primeiro render. Render 1. Enquanto isso, eu vou ver aqui quem está aqui na live. Rubem Canseco, Wilson Cardoso, sejam bem-vindos. Fernanda Nunes, Jorge, Carlos Santos. Dana, Cássio, como vai meu dia? Estou muito bem. Very well, Tom Joel. Joel Mendonça, Ninja Miranda. Bom dia, Ninja Miranda. Hannah Maffi, Rafael Gonçalves. Can you set in language by English, please?
Na próxima eu faço inglês. Next class, aí talk in English, talk in Devin. Horários Leonardo. Eniel Deitos. Boa Morina. Sejam todos bem-vindos aí. Vamos lá para a renderização. Ok. Vamos seguir em frente. Esboço, contorno. Neta, ruído, aguçar. Eu gosto de bastante. Gente que não gosta e eu gosto. Bom, próximo passo aqui, vidros. Esse vidro tá meio zoado, né? A gente consegue aplicar também aqui. Quem fez é feito com duas camadas aqui. Ficou meio confuso essa. Seus vidros. Ele fez certo, ele já fez errado. Vou tomar um cuidado na hora de fazer o projeto também. Mas dá para perceber isso na foto. É, esse vídeo não vai ficar muito legal, não. Talvez seja melhor trocar por outro material, talvez. Vou botar mais árvores aqui, os carros. Ônibus, carros. Muito bem. A gente pode fazer aqui.
Minha câmera já sumiu. Esse agora que já sumiu. Quero mais é ver como é que vai ficar esse vidro aí, se ele tá legal ou se não tá. Gente, render 2. Eu acho que nesse aqui a gente não vai conseguir fazer muita coisa no na reflexão, vamos ver. Não pegou o melhor objeto, mas.
Ah, bem melhor agora, hein? Vamos mexer nas impérias da madeira. Vamos lá ver agora o funcionamento da câmera. Muito melhor. Vou só tirar alguns objetos. Não me atrapalhando a visão do projeto. Aí melhor. Talvez essas árvores também aqui, muito grandes, não permite ver os carros. É, posso colocar umas, mas não tão grandes, né? Deixa eu botar isso, vou botar umas pedras. Bem melhor. Olha a mochila, se quiser pegar. Eu não vou dar pessoas.
Render 3. Então é isso, vamos ver aqui no. Ele corresponde aos mesmos do Revit. Sim, são os mesmos. Podem vir do Revit também. Marília Cury, Izete Cean, Dayana Zanon, Marcos Moreira, Camila Guerre, sejam todos bem-vindos. Vamos fazer mais testes aqui. IP Highlight, iluminação global. Lá atrás a gente não colocou reflexão. Os materiais podem ser os mesmos do Revit, mas você pode mudar também, né? Pode aplicar um branco e depois mudar para outra cor e assim vai. No laboratório de cores agora.
Vamos renderizar mais uma vez. Render 4. Vamos esperar a renderização. Ela nem sempre é o que está no render final, né? Ah, não. Thanks, Arnold. Eu acho que a gente pode cancelar esse. André Arquitetura. Vamos fazer um. Não tão demorado esse. Vai demorar muito para renderizar. Pegar um render de tela, não de impressão. Vou entrar no Facebook Jonas Barão Altair Silva. Mais gente aí, sejam bem-vindos. Gilson entrou, Jefferson também. Vamos voltar para o Lumen. Se fechar o SketchUp, não precisa mais do SketchUp. Engenheiro Jonas. Fechar os restos dos nossos projetos. Abra Irati entrou. Abra Irati. Vocês deixaram cancelar esse vídeo.
Vamos aguardar. Não, ó. Vamos render finalizado aqui, né? Finalizando. Agradecer todo mundo que assistiu. Qualquer dúvida, tem um treinamento completo. Isso aqui a gente não passou por Photoshop, não fez edições muito minuciosas. É mais para poder apresentar o programa novo para vocês. Vou fazer tempo que a gente não postava nada. É uma forma de retribuir também todos os mais de 3 mil seguidores, mais no Instagram, também mais de 20 mil no grupo, e assim vai, né? Mais de 1 milhão de visualizações no YouTube. Então, assim a gente acaba retribuindo para vocês o conteúdo. Agradeço a todos. Fico com Deus. Até a próxima, pessoal.